meus queridos? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje um videozinho de Minecraft, mas antes... Olha o tamanho dessa caixa que chegou pra mim, mano. Dentro dela vem esse mousepad. E é bem grande, mano. Olha o tamanho desse negócio, velho. Dá pra fazer uma máscara com isso, velho. Ué, que legal. Bem louco. Opa! Também vem esse teclado, mano. Que lindo e maravilhoso da Rupson. Deixa eu apagar essa luz aqui, só apagar a luz. Aê! Olha só que legal, velho. Mas o principal, mano, é essa belezinha aqui. Olha que coisa linda, mano. Esse Transformers. Tem vidro dos dois lados aqui, lá na frente também. Deixa eu ligar ele aqui. Olha que bonito, mano. Dá pra mim ver aqui do outro lado aí, ó. E, manos, um século depois de eu ter gravado esse takezinho que vocês acabaram de ver, tá aqui montada essa maravilha. Vou te falar, o bicho parece um Transformer, mano. Presente Natal da Rupson, muito obrigado, Rupson. Enfim, eles me disseram lá que tá com estoque renovado de gabinetes gamer. Então, olha você ver que maravilha, manos. Vou deixar um link aí na descrição do site da Rupson pra vocês darem uma olhadinha, beleza? Esse vídeo vai ser gravado de uma forma diferente. Eu já gravei, como vocês estão vendo aqui, tem 1, 2, 3, 4, 5. 5 arquivos de Minecraft que eu já gravei. Eu gravei jogando à toa, porque eu gosto de jogar à toa. Não preciso ficar só gravando. E eu ia fazer uma narrativa pra vocês aqui do que eu fiz durante essa jogatina, ok? Logo entrando no Minecraft, que maravilha. Já tinha atualização 1.18. A gente já tá na 1.18.1, mas aí nessa vez a gente tinha saído da 1.18. Eu fui jogar pra poder ver. Depois eu... Nossa, mano. No próximo vídeo de Minecraft vocês vão saber, mas eu já vou dar um spoilerzinho. Eu deletei todos os chunks em volta do meu mapa, então... Tá tudo com montanha em volta agora. Depois vocês vão ver no próximo vídeo, beleza? Enfim, tá eu aqui depois de alguns meses sem entrar no mapa. Eu tô tentando entender o que tá acontecendo, porque eu tô aqui, eu não sei. Eu já vou dar um spoiler, eu vou destruir tudo isso aí, mano. Eu decidi destruir tudo isso aí, fazer uma sala de baú. Um lado automático e um lado não automático. Então eu fiquei meio enjoado desse negócio aí de ser tudo automático. Não precisa, né? Até porque eu não vou craftar milhares de escadinha de madeira de cores diferentes, igual eu tô mostrando aí agora. Ali pra onde tá os funis automáticos, essas coisas. Nossa, mano, quanta tralha. Deu um trabalho pegar essas tralhas e botar nos baús. Vocês não tão ligado, fi. Foi um vai e volta danado. Já deu pra ver que, né, deu um trabalhinho, né? Eu fui, voltei, né? Eu não preciso mostrar isso tudo pra vocês, né? Até porque senão o vídeo vai ficar gigante. Beleza, talvez o vídeo fique um pouco escuro, mas a gente tá na parte de trás aqui, hoje não tem muita iluminação. Já tô destruindo os funis que ligavam nos baús lá da frente, que era automatizado. Aí eu fiquei destruindo, tirei tudo dessa sala aqui. Deixa eu já avançar. Nossa senhora, Alec. Avancei foi muito. Eu já vou avançar aqui já, aqui, ó. Isso aqui é eu destruindo tudo. Aí começou a tocar uma musiquinha do Minecraft, que eu fiquei lá relaxado. Só de boa assim, ó. É uma delícia jogar Minecraft com essa musiquinha, mano. Essa música é muito boa. Aqui, mano, eu já tô fazendo um revestimento em volta da sala. A sala onde ficavam os funis. Pra poder, né, ter uma parede bonita na sala de baús, né? Mano, eu tô avançando aqui porque eu perdi um bom tempo nesse negócio aqui, velho. Então, eu já tô só... adiantando parte do vídeo aqui, fi. E esse vídeo é mais pra atualizar vocês como é que tá o mapa, né? Porque a gente atualiza, né? A gente tem que mostrar pro pessoal pro vídeo como é que o pessoal tá acompanhando, como é que tá ficando o mapa, né, velho? O mapa tá ficando top. Esse aqui sou eu vegetando, o Igor do passado vegetando. Vendo aqui, ó, calculando, ó, só calculando, né? Como é que eu vou botar esse bloco aqui? Pera aí, que esse negócio tá errado, hein? Ah, na verdade, eu lembrei o que eu queria fazer aqui. Eu queria fazer vários corredores... Vários corredorzinhos, assim, assim, assim e assim. Com os baúzinhos pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Só que depois eu tive outra ideia e eu fiz outra coisa. Isso aqui já é o acabamento em laje que eu tô fazendo em cima. Tô botando laje em cima pra poder ficar já com teto, né? E depois eu vou puxar uma redstone pra poder fazer a iluminação automática. Igual eu ficava quando eu aperto a alavanca lá e acende tudo, tá ligado? Nossa, a musiquinha é muito solitária, né, mano? É uma pessoa solitária jogando Minecraft, mano. É bem isso essa musiquinha. Bom, eu subi, saí lá de baixo. Agora o que que eu vou fazer? Deixa eu ver se eu lembro o que que eu ia fazer. Não sei o que que eu ia fazer. Eu tô indo pro Nether. É, eu tô indo pro Nether, calma aí. Vou fazer o que no Nether? Alguma coisa eu fui pegar no Nether. É muito legal tentar adivinhar o que eu tava fazendo, mano. Que eu não lembro de nada, velho. Quer ver? Eu vou lembrar. Ah, lembrei. Glowstone. Eu fui pegar Glowstone. Meu Deus. Ui, é o bicho vindo, bag. Desesperador esse bicho, velho. Você é louco. Fui pegar glowstone pra poder fazer as lâmpadas, lembrei. Ó, esse aqui sou eu procurando as glowstone por aí, ó. Tem um ali em cima já que eu tinha avistado. Eu vou dando as avançadas aqui pra poder ver, peraí. Ah, aqui, ó. Ó a cagada que eu fiz. Ó a cagada.
Aí, finalmente consegui pegar as glowstone. Morrendo de medo de cair, né, mano? Olha, você vê toda hora olhando pra baixo pra ver se não tem nenhuma. Uma em falso. Ó, profissional, mano. Quebrei o bagulho pra não bater a cabeça, você é louco, vi. Beleza, aqui já estamos voltando pra casa. Acho que eu coloquei tudo no baú pra poder testar pra ver se tá funcionando. Porque eu fiz um baú de lixo, um baú novo de lixo, então eu acho que eu quis testar nessa hora pra ver se tava funcionando. Quer ver se não é isso? Vou voltar lá, ó. Pra ver se tá tudo aqui, ó. Aqui é o baú de lixo, ó. O que que eu tô fazendo, mano? Caraca, eu vegeto, mano. Eu fico vegetando vendo as coisas. Aí, tá funcionando, ó, os baús. Tá tudo vindo pro baú. Isso aí sou eu fazendo as glowstone, igual eu falei. Eu fui fazer glowstone pra poder fazer essa lâmpada automática. Consegui 13, número da sorte, né, Vinícius? 13. Salve! Nós vai botar as lâmpadas, filho. Nós só tá na medição aqui, pra ver se nada fica torto. O mais engraçado é que mais pra frente eu achei lâmpadas. Eu fiz bastante lâmpada. Eu saí correndo igual um louco atrás de glowstone. E mais pra frente eu achei lâmpada nos baús de lixo que tava lá. O que eu fui fazer na mob trap? Deixa eu ver aqui. Ah, eu acho que eu fui ver se tem glowstone na mob trap, porque a mob trap também gera bruxa. Quer ver se não foi isso que eu fui fazer? Pensei, fi, fui esperto. Ela também dá bruxa. Eu nem lembrava disso, né, velho? Que já eu voltando. Eu não sei porque eu fui de barquinho, eu gosto de ir de barquinho, não sei porquê, mas é porque eu tenho elytra, né, velho? Dá pra ir de barquinho também, eu vou de barquinho mesmo, velho. Aqui é eu dormindo, dando uma cochilada pra passar essa tempestade mesmo, fazendo mais glowstone. E aqui é completando o teto, ó, eu completei o teto, na verdade, aqui, ó. Isso aqui já é a decoração, mano, dando um acabamento em volta da lâmpada pra não ficar essa coisa feia, quadrada aí. Quadrado não, retangular. Não tá quadrado não. Ah, botei o sapão em tudo, ficou bonito, fiz um acabamento legal pro negócio. Aí na hora que eu acendi... Eu escutei esse barulho aí, mano. Mano, eu caí na risada, velho. Que burro, mano. Beleza, mano. Esse primeiro arquivo foi 1 hora e 54 minutos. Agora vambora ver outro aqui. Eu voltando. Perdidão. É assim que eu entro no mapa, mano. Perdido, ó. Mexendo aqui. Eu tô mexendo o mouse. Do nada eu tô fazendo alguma coisa aqui em casa. Aí eu paro de mexer. Bom, esse aqui foi uma nova aventura. Eu fui pro meio do mato caçar o quê? Deixa eu tentar lembrar. O que eu fui caçar, velho? Eu fui caçar alguma coisa, bicho. Não sei se foi algum bicho específico. Calma aí, daqui a pouco eu vou lembrar. Calma aí. Eu não vou nem avançar pra eu não ter. Pra eu não ter spoiler. Coitado das vaquinhas, mano. Matando as vaquinhas inocentes aí, ó. Ah, couro! Boa, lembrei, é couro. Eu tô pegando couro pra poder fazer aquelas. Aquelas molduras pra poder botar os itens, ao invés de colocar plaquinha pra poder escrever o que é. Eu coloquei plaquinha também com tinta de lula brilhante, essas coisas pra poder... Algumas, né? Eu tenho que pegar... Na verdade, eu tenho que fazer uma farm de lula e lula brilhante pra poder ter mais tinta. Caraca, eu tô até agora caçando couro, mano. É a noite toda. Vocês acham que é brincadeira, filho? Toda hora aqui, ó. Já tá a noite no jogo já. Isso que eu voltando, ó, levando um pau dos esqueletos, ó. Ih, eu desespero. Corre, Igo. Eu tô pulando aqui que, ó, toda hora eu tô nos baús, ó. Toda hora eu tô no baú, ó. Ó. O vídeo todo foi no baú. Beleza, aqui já foi 1 hora e 10 minutos. Vou parar esse vídeo aqui mesmo, deixa eu ver aqui. E aí, ó, organização, ó. Eu coloquei umas plaquinhas também, além de negócio, ó. É o que eu falei aqui, ó, do item... Itens pra cavalo. Ah, eu não sabia como é que funcionava esse baú do fim, não, velho. O que que eu fiz? Eu peguei, eu botei um aí, eu tinha dois. Eu tenho dois, na verdade. Eu botei um aí, botei um lá na casa de encantamento. Aí eu não sabia como funcionava. A gente coloca um item aí e se quiser, a gente consegue tirar esse item lá na casa do encantamento. Isso é uma coisa que eu aprendi esses dias. Eu não sabia como é que funcionava esse troço. Vou pegar pólvora? É isso mesmo? Ah, pra fazer foguetinho. Aí, quer ver? Eu vou lá na farm de cana agora pegar cana, pera aí, eu não fui ainda porque eu tô dormindo. Aí eu peguei cana pra fazer papel, que faz sentido, né? A gente pega cana pra fazer papel, não é pra fazer açúcar, não. Lógicas do Minecraft, enfim. Beleza, fiz uns foguetinhos, fiz bastante foguetinho, na verdade, olha o tanto de foguetinho que eu fiz. E eu defini lá no baú também um lugar pra botar os foguetinhos também, porque, né, a gente precisa ter as áreas. Aí são áreas de corantes. Cara, será que dá pra renomear o baú? Eu nunca tentei isso, não. Pegar o baú e botar na bigorna e botar um nome nele? Dá pra fazer isso? Nossa, eu fiquei curioso agora, mano. Deixa eu tirar essa dúvida aqui, calma aí. Vamos lá, criei um mundo aqui aleatório mesmo. Bigorna, peguei uma bigorna. E agora eu vou pegar um baú aqui. IgoBMX. Aí ficou renomeado. Beleza, agora se eu abrir aqui...
Nossa, eu vou ter um trabalho em dobro depois. Eu vou fazer isso depois, velho. Eu vou fazer. Ah, isso aqui, velho. Isso aqui foi... Olha você, velho. Eu desci na mineração... Porque eu tinha acabado de atualizar. Eu atualizei pra 1.18, né? Eu tinha acabado de atualizar. Na verdade, nesse exato momento que eu tô nessa parte aqui, eu parei pra poder assistir um vídeo do Vinicius 13 que saiu. E ele tava fazendo o vídeo daquela atualização das montanhas. E ele mostrou sobre as camadas negativas. E eu não sabia. Aí o que eu fui fazer? Eu fui ver se tinha, né? As camadas negativas. Aí eu cavando, mano, eu encontrei aquele negócio de ametista bem embaixo, velho. É ametista que fala aqui do bloco roxo? Olha que louco, foi bem aqui assim, ó, quer ver? Daqui a pouco. Vai aparecer aquele bloco branco. Aí, esse branco aí, ó. Aí apareceu, ó. Aí eu fiquei doido, velho. Eu vou fazer uma farmzinha disso aí pra mim. Porque isso é bom fazer vidro fosco, fazer um monte de coisa. Ah, isso aqui é uma das cavernas que eu achei, velho. Olha que caverna irada, mano. Esse aqui eu fui descendo, ó. Depois eu achei um buraco que dava pra ficar descendo direto. Eu fui descendo, sem precisar cavar. Aí tem essa caverna aí, essa caverna é maneira pra caramba também. Tem outras cavernas? Deixa eu ver aqui se eu acho as cavernas mais top que eu achei. É, dá pra voar dentro das cavernas. Olha o tamanho desse buraco, velho. Fora que tem um monte de diamante que fica dando sopa. Ó, tem diamante no chão aqui, ó. Enfim, mano, aqui eu voltei pra sala de baú e já tá. Eu já tô até de saco cheio de ver isso aqui. Imagina quem assiste o vídeo, né? Então, eu fui fazer coisa nova. Na verdade, eu acho que eu fui atrás de montanha nessa hora. Eu fui fazer coisa nova, na verdade, né? Eu fui atrás das montanhas. Eu acho que eu achei montanha aqui assim, ó. Aí, ó. Tem uma montanha aqui na esquerda, ó. Olha o tamanho dessa montanha, fi. Bonito, hein? Aí depois eu fechei o jogo e fui embora. Na verdade, eu acho que... Ah, bugou. Eu lembrei. Bugou o jogo. Vocês viram, ó. 50 segundos falta e não salvou o mundo, ó. Eu vou pular 30 segundos aqui, ó. Não salvou. Tava bugado, velho. Tinha bugado o jogo. Aí eu fiquei com medo de voltar e não... E ter bugado tudo. Eu voltando pro jogo e eu estava bem onde eu tinha parado. Na montanha. Mano, muito legal ver essas cavernas, velho. Me amarrei demais. Tá? Eu vou até pegar depois uns negócios desse aí pra fazer decoração. Isso aí tava sem controle, tá? Não tava conseguindo fazer nada. Aí começou a bugar, ó. Aí eu pulava e o bagulho ficava como, ó. Ó. Aí, ó. Bugadão, mano. Caraca, velho. Eu não sei o que aconteceu não, mas é da atualização que tinha bugado tudo, velho. Ó, ó. Aí, mano, eu fiquei desesperado. E eu falei, ferrou, aí eu me afogo. Só que aí eu consegui sair pra cima, mas eu ainda tava bugado, eu não tava conseguindo pular, não. Aí, ó. Eu pulava, mas eu não ficava firme em pé. Aí, ficava só deitado, ó. E o pior é que ficava andando. Eu reiniciei o computador. E depois voltamos pro Minecraft novamente, velho. E tava de boa até então. E eu fui fazer um projeto que eu já tava querendo fazer há muito tempo. Que é o... É o negócio de trazer os villagers pra aquela casinha que eu fiz no... Em alguns episódios atrás aí. Em alguns não, em um episódio atrás eu acho, de Minecraft. Eu tinha feito uma passagem subterrânea pra poder passar, mas eu desisti. Aí eu fui fazer por mar mesmo, que eu achei mais fácil. E até porque eu tive a ideia depois de deletar os chunks em volta do mapa pra poder coisar, e eu acabei deletando também. Acabei deletando de propósito, não deletei sem querer. Eu deletei a farm de village, mas antes de deletar a farm de village, eu peguei os village. Eu peguei 3 villages, eu acho, e coloquei na casa, nessa casa que sou eu já preparando pra poder levar os villages. Essa aqui é a nossa farm de village. Eu fiz uma ponte de terra gigante. Eu fiz a ponte de terra até chegar nessa casa nova que eu tinha construído. Coloquei trilho em tudo, coloquei trilho normal mesmo, que eu empurrei com um carrinho de... movida a fumaça, a lenha, movida a lenha. Peguei um village e botei esse carrinho aqui que é movida a fumaça. Aí é só botar um carvão dentro que ele funciona e vai embora. Aí eu sou desesperado correndo pra poder ver o village indo embora, ó. Olha lá, o village foi embora lá, ó. Tchau, village. E aí, village, seja bem-vindo à sua nova casa. E, mano, é o seguinte, eu fui fazendo isso aí, eu trouxe uns 3 villages. Deixa eu ver aqui mais aqui, ó. Esse aqui sou eu pegando mais village pra poder levar pra lá. E depois eu deletei todos os chunks dessa farm também. E aquele lugar lá vai ser a nova farm de villages. E enfim, mano, essa aqui foi a... Sei lá, mano, o vídeo de hoje. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse formato de vídeo, deixa o like, se inscreve no canal também. E comenta aí o que você achou, tá? Que aí talvez eu possa fazer mais vídeos assim que eu achei até mais legal de gravar, porque eu posso jogar à vontade, sem falar nada, e depois vir aqui fazer uma narrativa, não é mesmo? Eu não sei se é assim que eu devo falar. Mas enfim, deixa o like, se inscreve no canal e eu vou nessa. Até mais. Próximo vídeo vocês vão ver como ficou o mapa com tudo deletado. Deixa eu mostrar eu aqui, ó, empurrando o village, ó. O village foi embora lá, ó. Mais um village indo pra casa. Vai lá, village.